moçada, tudo beleza? Vocês estão bom? Eu tô bom. Olha a placona aí, ó. Estamos chegando onde? Cidade de Jaú. Olha lá, ó. Jaú. Jaú, São Paulo. Mais uma cidade a conhecer. Tanto eu quanto alguns de vocês aí que não conhece. Talvez tenha alguém que mora por aqui, né, que vai assistir esse vídeo. Mas creio que tem muita gente que não conhece e vai conhecer agora. Pelo menos alguns lugares, alguns lugares onde eu vou passar, né? Eu não vou andar a cidade toda não. Só um pouco da cidade onde eu for, que eu tô a trabalho, então vou mostrar onde eu estou seguindo, né? Vamos devagar aqui, que eu não sei o limite de velocidade que tá aqui marcando. É, a 90, 90, estamos aqui a 70. 90 por hora. Tem de caminhão aqui, menino? Deve ter alguma empresa aqui. Se você que não é inscrito no canal, se inscreva, ative a notificação, comente algo se gostar. Se não gostar, comente si mesmo. Não, tô brincando. Se não gostar, não comente nada. Dá o like, dá dislike, o que achar melhor. Faz uma reclamação, faz um comentário, faz um elogio, faz qualquer coisa. Estamos aí. Sempre a melhorar. Vou fazer um retorno aqui. Tá ligado aqui que ali tem uns pés de mato. O cara não vê direito não, viu? Devido à sombra. E o cara, tem gente que anda com o farol desligado. Por isso que é bom andar com o farol aceso, viu? Tem que estar assim, essa parte que é preta da sombra aqui, ó. Se tiver com o farol ligado, a pessoa não vê, se for carro preto, não vê. Uma vez quase peguei um cara com carro, vinha com carro preto, farol desligado, essa sombra aí, ó, escura, né, que tem. Mais curvinha aqui fechada aí. Do lado direito aqui tem um rio, ó. Como é que é o nome do rio? Vamos ver se tem um nome aqui. Tem não. É um córrego. Tá bem sujinho, hein. Geralmente córrego próximo à cidade limpo, né, dificilmente está limpo. Sempre tá sujo. Entrei na rua certo. Olha as galinhazinhas. Aquelas galinhas, mini galinha. Cuidado com a galinha pra não pisar em cima das bichas. E ela não sai da meia da estrada não. Mas fica no meio da estrada. As galinhas.
estreitinha, hein? Não tem placa, não tem nada, se o cara pode entrar ou não pode. Eu não sei nem se eu entrei certo ali. Se tem, eu nem vi. Mas tem um trecho aí aqui, viu? Floresta aqui por causa do córrego aí embaixo. Essa mata aí. É isso aí. Até a próxima. Valeu, fui!